Stars in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's come to come in! Salve, salve, rapaziada. Firmeza, tamo junto na área mais uma vez, Capitão Caverna, trazendo mais um vídeo muito top, muito bacana nessa segundona, 1º de agosto de 2022. E a bola da vez é duplicação solo, com placas limpas, como eu sempre digo, que é o melhor de tudo. No título está como novo, apesar de já estar valendo aí há uns 3 dias atrás, mas eu ainda não tinha trazido este método e vou mostrar para quem não viu e atualizar para quem ainda quer fazer este método aqui, que continua funcionando, ok? Siga o tutorial, vai valer para todas as plataformas. Eu vou utilizar um modo de mira diferente para estar fazendo teleporte de missão, mas se você não gostar de fazer, pegue veículos do chefe, ok? Olha só, a gente vai necessitar de ter os pré-requisitos, obviamente, e o primeiro dele é o nosso caminhão. No espaço 2, a oficina de armas ou módulo vazio pode estar aqui, e no espaço 3, obrigatoriamente tem que estar o armazém pessoal de veículos, tá? Para a gente estar salvando o veículo duplicado, tá bom? Vamos necessitar também de ter o nosso motoclube. Qualquer motoclube da cidade vai dar certo. Sugiro aí, quem tiver o motoclube mais próximo do seu bunker, vai ficar ainda muito mais rápido e muito mais fácil, tá? É uma alternativa. A gente pode vender a moto, a dead bike, no valor aí de 1.400.000 e alguma coisa, até 1.500.000, tá, galera? Lá dentro do nosso motoclube, a gente vai deixar ou motos Fajos ou Sanches. Se você comprar moto grátis que esteja aí no seu inventário, o preço, o valor do veículo, tá, galera, duplicado, vai cair. Então sugiro que compre um veículo que tem valor, ok? Aqui dentro do nosso caminhão a gente vai deixar a nossa dead bike, que é um veículo aí trazido na DLC da Arena War. Exatamente, para quem não sabe, basta vir aqui na arena e em veículos e compre a Gargoyle, que é essa moto que vai se transformar, tá? Ou na Apocalipse, ou na Futuraço, que eu sugiro, ou então na Babilônia, tá? Mas a Futuraço é a que rende bem mais grana aí, tá bom? Então, 120 doletas para você comprar, mas tem a tunagem, tá, galera, que você vai gastar uma grana aí também, ok? Vamos retirar a nossa dead bike aqui de dentro, vamos deixar em qualquer lugar aqui no bunker. Como eu disse, eu vou fazer o teleporte, mas se você quiser pegar um veículo de chefe, então pegue, só não vá de veículo pessoal, senão a moto vai desaparecer aqui de dentro do bunker. Eu vou fazer um teleporte próximo ao meu motoclube. Ok? Então eu vou vir nessa missão, vou procurar qualquer jogador que esteja jogando com mira diferente, até mesmo, tá, galera, o Anahuac, que vai dar também para você seguir. Lembrando que o Anahuac fica no lobby lá do serviço titânico com mira livre assistida, então você precisa estar de trava leve para estar fazendo teleporte com o Anahuac, ok? Cheguei aqui no meu motoclube. Aqui dentro, eu já tinha mencionado, precisa ter motos, tá? Não coloque motos gratuitas porque perde o valor, ok? Suba em qualquer veículo que você vai perder. Setinha da direita para acessar a oficina. A sessão tá muito bugada depois dessa atualização, viu, galera? Faça qualquer mudança simples aí no seu veículo, né, na sua moto. Ok, eu vou fazer aqui mesmo. Vamos lá, no motor.
e vamos clicar para sair da oficina. Agora, galera, é só voltar para o bunker e fazer isso massivo, tá? Um atrás do outro você pode duplicar. Lembrando que o ICE Futuraço, para estar duplicando aqui também no motoclube, continua funcionando, mas a nossa madrasta vai retirar isso aí muito mais rápido do que a gente imagina. Então provavelmente que hoje ela vai retirar esse glitch. Aproveite se você não fez ainda. Olha só, se você chegar aqui e a moto não estiver, basta você subir num carrinho de bunker ou então vá lá no computador, né, do seu bunker, que ela vai reaparecer, ok? Olha lá, o armazém lotado é porque o veículo foi duplicado com sucesso. E aí eu vou mostrar novamente que é para fazer massivo, um atrás do outro. Eu ia falar um carro, mas é uma moto atrás da outra, para você estar faturando uma grana aí, ok? Então olha só que eu vou fazer o teleporte novamente lá para próximo do meu motoclube, ok? Simples, tá, galera? Aproveite, porque infelizmente esses glitches não demoram muito a ser pateados, tá? Olha só, a primeira moto já foi duplicada. Eu vou subir numa outra que eu vou estar perdendo. Faça qualquer mudança, saia da oficina, ok? E volte para o bunker. Quero mandar um salve para o Pedro Bismarck, não é o o ator, mas é um inscrito aqui do canal, o Saulo Evandro também, tá? A Denise Vieira, forte abraço, um forte salve aí para todos, tá? Obrigado por estarem nos acompanhando sempre aqui no nosso canal. Chegando aqui, a nossa moto continua, obviamente, aqui. Basta a gente salvá-la no nosso caminhão. Assim que chegarmos aqui atrás, setinha da direita, o armazém está lotado, é porque o veículo foi duplicado com sucesso. Duplicando massivamente a Dead Bike, tá? É uma alternativa aí bem válida, eu diria, porque perde uns 300, 400 mil só, né, em relação ao ICE. Olha só, as duas já foram duplicadas, tá bom? E vou mostrar para vocês o valor de venda, pelo menos a minha, tá, galera? Pelo menos a minha ficou com este valor aqui, que foi de 1.436.000 dólares. É uma boa grana, sim, tá bom? Considerando aí que você tem que tuná-la completamente. Like no vídeo é a única coisa que eu sempre vou pedir para vocês. E a qualquer hora, a qualquer momento que houver alguma novidade ou não, o canal Capitão Caverna sempre estará trazendo para vocês. Obrigado, fiquem com Deus e até a próxima, rapaziada. Valeu demais, galera. Tamo junto.